É um canal. Ali parei de ficar. A nossa foi a pioneira nessa aventura. Mas para chegarmos lá, passamos por muitas experiências em diferentes situações. E quanto maior a aventura, mais você precisa saber de moto. Nesse vídeo, iremos mostrar um pouco do nosso conhecimento sobre como conduzir uma moto. Mostraremos noções de como andar na cidade com segurança e técnicas do off-road, provando que até mesmo você pode fazer muitas aventuras. Há 14 anos convivemos com o motociclismo, principalmente o fora de estradas, em trilhas, enduros, motocross e rallies internacionais. É lógico que antes de enfrentarmos grandes desafios na cidade ou fora da estrada, temos que conhecer algumas noções básicas para cada situação. Canal.